Não estamos ao vivo aqui nos canais do Grupo 45 Minutos, não dessa vez, né? Porque infelizmente nossa ideia inicial acabou não dando certo, velho. Mas é claro que, independentemente de ela não ter saído 100% da forma como a gente gostaria, nosso compromisso com vocês se mantém. E o que vocês vão sacar a seguir, que vocês vão acompanhar aí a seguir, é uma conversa que a gente teve, né? Na Arena de Pernambuco, com representantes dos três principais clubes aqui do estado, né, do estado de Pernambuco, falando do Sport, do Náutico e do Santa Cruz. A ideia inicial era a gente contar com a participação dos três presidentes, né, mas o presidente Joaquim Bezerra do Santa Cruz não conseguiu seguir com a gente para essa segunda parte do compromisso que a gente teve. A primeira foi a coletiva, onde o trio de ferro aqui da capital anunciou de forma coletiva ali, né, de forma conjunta, o patrocínio do Bet Nacional, que também é parceiro aqui do Grupo 45 Minutos. Por isso a gente acabou se envolvendo nessa convocação para essa coletiva e também na realização dessa conversa, né, desse bate-papo, onde o objetivo foi trazer um pouco da realidade do futebol pernambucano com o olhar de quem está dentro dos clubes, com seus principais executivos ali, né? E pensar o futuro, os próximos passos. A gente teve problemas de conexão lá na Arena de Pernambuco, que, como sempre, abriu suas portas de forma muito cordial para a gente, mas que, infelizmente, acabou deixando a turma na mão com uma conexão um pouco instável, que impossibilitou que a gente colocasse esse programa ao vivo lá, em tempo real para vocês, né? Em vez disso, segue o programa na íntegra para vocês verem como foi essa conversa. Espero que vocês gostem. Espero que vocês fiquem com a gente até o fim. Até a próxima, galera. Um ótimo programa a todos. Eu tô com o mestre Cássio Zirpoli e tá claro que a gente não tá jogando em casa, né? Mais ou menos, porque a Arena de Pernambuco é a casa também do futebol pernambucano, né? Celso, eu vi isso aqui, era mato ainda. Com a plaquinha, de verdade, com a plaquinha do GPS apontando onde ia ser o meu campo quando começou a construção. Eu já vi aqui, já muito, muito antes disso aqui ser estado. Mas enfim, a gente Pontapé inicial. não achava que estaria aqui na tribuna de honra um dia fazendo essa live, não. A evolução nesses quase 10 anos, que quando começou a construção do estádio, até que realmente deu uma evoluída. Quase 10 anos de pó Quase também. 10 anos. Pois é. Então é isso, galera. A gente está aqui na Arena de Pernambuco e não apenas no local muito especial, mas também com convidados muito especiais, né? O acerto aqui inicial era a gente simbolizar aqui, fazer uma conversa num segundo momento desse dia que, na verdade, acaba sendo uma grande celebração dessa parceria entre o Bet Nacional, né? E os três clubes aqui de Pernambuco, os três principais clubes aqui do estado, né? Vocês já estão vendo aqui comigo Diógenes Braga, presidente do Náutico, o presidente do Sport, Yuri Romão, também está aqui com a gente, e quem está representando o Santa Cruz é Abdias Venceslau, tá? Que é o CEO do Santa Cruz e que está substituindo Joaquim Bezerra. Foi convidado, participou inclusive aqui da coletiva desse anúncio oficial do Beto Nacional como patrocinador master dos três clubes. Teve um compromisso de última hora, não pôde participar aqui com a live, mas estamos muito bem representados aqui com Abdias. Abdias, seja muito bem-vindo também, viu, querido? Bom, então, antes de mais nada, queria pedir também, fazer o convite para que João Studart, diretor do Beto Nacional, também possa integrar aqui a nossa. Não é mesa, né? Só não tem mesa. Mas fica subentendido. Fica subentendido. João Studart, diretor da Bet Nacional, do grupo NSX, que viabilizou essa costura, né, esse patrocínio, e por isso faz parte também aqui desse momento especial que a gente está vivendo. Eu queria logo dar um abraço aqui em Diógenes, está aqui mais pertinho de mim, e queria, Diógenes, que antes de mais nada você falasse sobre o que representa esse momento, né? A gente está falando de um momento que coincide, um momento muito difícil dos três clubes em relação a seus resultados em campo, mas um momento em que a gente vê que é possível aglutinar forças, como por exemplo, para captar recursos com um parceiro como o Beto Nacional, né? Sem dúvida. Boa tarde a todos.
Realmente, assim, um evento em que ele vem, eu acho que de forma simbólica. A gente não pode achar que aqui é apenas um anúncio de um patrocinador. Eu acho que é uma grande parceria. É uma parceria que ela vai além de uma parceria com o clube, com os três clubes. Eu acho que é uma parceria com o futebol pernambucano. Eu vejo que ações coletivas como essa, elas são muito bem-vindas, principalmente nesse momento, né? Eu acho que o futebol, ele entrou numa condição da pandemia, de restrição de receita, de falta de público, e a gente agora vai para um outro momento, em que é a volta do público. A gente tem que estar preparado para isso e aproveitar as oportunidades que isso vai nos oferecer. Há quanto tempo? Há 2 décadas... Não sei nem quanto tempo. Mais de 2 décadas. Mais de 2 décadas que não se tinha um patrocinador único nos clubes. Acho que é um passo muito importante. E que esse passo, na verdade, ele venha encaixado com todos os contatos que os clubes vêm tendo. A gente vem conversando já fora de campo há algum tempo. E que isso venha, de forma simbólica, trazer uma mudança de conceito, uma mudança de filosofia de trabalho. Em que os clubes entendam que a briga é dentro do campo. Em que fora do campo, se a gente conseguir trabalhar de forma organizada e alinhada, a gente pode sim captar muita coisa boa. Sem dúvida. Yuri Romão também está aqui com a gente já. E a gente já conversava, Yuri, como apesar de o Sport ter mudado muito a configuração, né, de captação de recursos, cai da elite do futebol nacional para uma Série B, passa a mudar completamente a sua estrutura orçamentária. E nesse momento, num momento como esse, encontrar um patrocinador master robusto, que entregue não apenas um valor robusto, muito significativo, mas também uma estrutura para que a parceria alcance um alcance amplificado, é ainda mais importante, né, Yuri? Boa tarde a todos. Quero saudar João Studert, o Natan para a gente. Natan, né? Você, Celso, Cássio, meu amigo Diógenes e Abdias. Para nós do futebol, que fazemos hoje o futebol pernambucano, a chegada do Beto Nacional para patrocinar os três clubes tem um significado muito grande, muito importante. Primeiro, dá um pontapé, né, inicial ainda, mas de a gente reestruturar o futebol pernambucano, né, que há algum tempo já carece aí de mudanças. Diógenes foi feliz aí em dizer que a gente já vem conversando fora de campo, pensando, né, colocando aí as nossas mentes aí para melhorar o ambiente do futebol pernambucano. E o fato de o Beto Nacional estar chegando nesse momento, para nós, e aí eu estou falando do ponto de vista financeiro, é de suma importância, porque vem suprir a ausência de receita, que é, no caso do esporte especificamente, a queda nos tira muita receita, né, do caixa. Então o Beto vem chegar em bom momento. Tenho certeza que essa parceria, ela é uma parceria, vai ser exitosa, e espero que seja longeva, né? Como já foi citado aqui no passado, já se teve, né, o nosso Banco Banorte, que patrocinou durante muito tempo os três clubes, depois a Excelso Seguradora, e agora o Beto Nacional chegando para ocupar esse espaço. É um espaço, um espaço de elite, né, podemos dizer assim, e quem sabe até no futuro próximo também estender esse patrocínio para os clubes do interior, que inclusive é importante para o nosso futebol. Sem dúvida. Inclusive foi tentado esse esforço e acabou não dando certo esse desfecho. Abdias, você também está participando de um momento muito especial no sentido da dificuldade para o Santa Cruz, né? Um clube que cai mais uma vez para a Série D e vai precisar passar mais uma vez por uma reformulação completa. Inclusive você está conduzindo. Então eu queria que você falasse com as dores de quem está vivendo isso de dentro, a importância de ter esse aporte do Beto Nacional para essa temporada. Boa tarde a todos, é um prazer estar com todos aqui. O momento do Santa Cruz é realmente um momento muito delicado, porque não é só cair para a Série D, é não ter o calendário da Copa do Nordeste, é não ter o calendário da Copa do Brasil, e nesse momento você conseguir um patrocinador master que vem com aporte
maior do que você tinha no passado, pelo menos dá para a gente achar que existe uma luz no final do túnel. É, muito feliz porque a Bet não só traz um patrocínio, mas em todas as suas ações mostra que isso é uma parceria de verdade. E feliz também por estar junto com o Náutico e o Sport, tentando trilhar um caminho diferente aí para o futebol de Pernambuco. Caminho esse que a gente já vem falando há algum tempo, que é através do profissionalismo. Então, o esforço dos três times, eu tenho certeza que é nesse sentido, e o Santa Cruz vai colaborar da forma que puder e vai também tirar um pouco do Náutico, tirar um pouco do Sport e aquilo que eles podem oferecer para essa unidade, né? Vamos chamar de unidade aí do futebol pernambucano. Falta só apresentar também João Studart. É difícil, viu, galera? Falar João Studart é complicado, porque todo dia Natan, e aqui tem que apresentar o homem como João Studart. É. João, eu sei que é um cara apaixonado pelo futebol pernambucano, e ao longo de todas essas conversas, eu tive a oportunidade de estar também conversando com o Natan, e sentir o otimismo, a expectativa, o entusiasmo, a euforia quando a gente foi conseguindo fechar, amarrar todas essas pontas. Então, eu queria, Natan, que você trouxesse um pouco desse seu sentimento também. O que é que você enxerga, não apenas como empresário, né, de você poder estar associando sua marca aos três principais clubes do estado, mas também como entusiasta do futebol pernambucano. Boa tarde a todos. A gente chega na Bet Nacional com a conquista de todo o público brasileiro. Começamos em Pernambuco, apesar da gente ter muitos anos já nessa estrada, mas a Bet Nacional nasceu com a campanha em Pernambuco e cresceu por todo o Brasil. E achamos que fazia muito sentido começarmos dando esse abraço nos clubes pernambucanos. Na Bet Nacional tem sócios de torcedores de todos os times daqui de Pernambuco, né? Cada um com os seus, mas a gente sabe a força que os clubes pernambucanos têm e a força que o nosso site tem. E esse abraço coletivo só tem como ser algo que vai somar para todos os clubes e vai gerar uma excelente experiência para o usuário, uma excelente experiência para o marketing coletivo de cada clube, junto com o nosso. Então, assim, tem tudo para ser um ano próspero e sair da sombra que foram os últimos anos no aspecto da força do futebol pernambucano perante o país. Vamos torcer para isso dar certo. Tenho certeza. Mais do que torcer, é uma satisfação saber que o futebol pernambucano pode contar com esse aporte. Maestro, você, mais do que ninguém, conhece os pormenores, né, dos dramas de cada clube, inclusive em relação... Eles conhecem mais. Mas no grosso, botar o bolo todo. Do que é possível observar de fora. E aí eu queria que você falasse também sobre esse momento, né, velho? A gente tá falando de mais de duas décadas que a gente não viu uma mesma marca estampando os três clubes. E a gente está vivendo um momento muito peculiar do futebol, né? Se a gente for falar dali do fim da década de 90, quando foi a última vez que a gente viu, para hoje, futebol é outra modalidade, tem outros valores, outras cifras envolvidas, né? Celso, falando aqui rapidamente, para a galera que acompanha a gente, tentando contextualizar um pouco isso aí, desde que os patrocínios foram liberados no futebol brasileiro, acho que é no início dos anos 80, não sei precisar o ano exatamente de cabeça aqui, mas bota aí, 40 e poucos anos. Essa é só a quarta vez que uma marca expõe no principal espaço do uniforme de forma simultânea com o Náutico e o Santo Esporte. A primeira tinha sido o Banorte, como foi lembrado, que na verdade teve um quarto, porque o central também era do Banorte. Aí depois veio a Coca-Cola, ali no início dos anos 90, com um modelo diferente, porque a Coca-Cola passava basicamente todos os clubes do país, semelhante ao que a gente viu com o Caixa recentemente. E teve a Excelsior, que foi 99, ou seja, 23 anos, assim, tiveram outras marcas de lá para cá, mas era um no Master, um na Manga, um na Barra, assim, mas assim, no espaço mais nobre da camisa, o mais caro, eram 23 anos e não é curioso. E aproveitando já para emendar a primeira pergunta, porque na coletiva, para quem não pôde acompanhar, mas já tem matéria no site NE45, que Yuri Romão falou de uma possível viagem, até de uma comitiva, eu entendi dessa forma, pelo menos, para conversar com os clubes do Ceará, que curiosamente, há algum tempo a gente acompanha, vendo de fora, que eles trabalham...
Assim, dentro do campo tá valendo tudo, já foi dito isso. Dentro do campo tá valendo o jogo, tá, mas dentro do. Não é puxando o tapete, não. É meio que um. Caminhando junto. E eles têm uma marca que eles firmaram ano passado, que até deu uma empresa do próprio estado de Ceará, de imóveis, se eu não me engano, de 5 anos. E os dois firmaram ao mesmo tempo, e no meio do ano aí do Ferroviário entrou. Então, assim, eles, depois do que é o futebol cearense hoje, acho que eles têm um pouco a ensinar, e eu fiquei curioso sobre para Yuri, que ele pudesse falar um pouco mais dessa ideia que você trouxe ali na coletiva em relação a essa possível viagem para encontrar os dirigentes da dupla cearense. Cássio, a experiência que tem um profissional mostra que a gente precisa estar próximo de quem está dando certo. Tá? Essa é a minha experiência profissional. Então, nada mais importante no momento do que a gente ir ao Ceará e conhecer um pouco do que eles estão fazendo. Né? O Ceará e o Fortaleza estão, de fato, fazendo uma gestão, né, dentro e fora de campo, eu diria, muito importante, muito boa. Então, por que a gente não pode ir lá conhecer, trocar ideias? Mais do que isso, por que a gente também não pode estar junto, né, do ponto de vista também agora do futebol nordestino, para nos representar ou nos fazer representar junto a uma CBF ou até mesmo junto à Liga, né, que tem há indícios de uma criação de uma Liga Nacional. Enfim, eu acho que a interação, a troca de experiências, ela é importante. Eu acho que o gestor, o presidente de um clube, ele não pode ficar apenas sendo... que hoje eu me considero um gestor de passivo. Né? Hoje eu digo o que é que eu vou pagar. 200 milhões, só para deixar claro o que é o passivo que ele está falando aí. Se fosse só isso, era bom. Opa, então, assim, acho que a gente tem um papel institucional a fazer, a desempenhar. E esse papel institucional é isso, a gente trocar ideia com quem está dando certo. Né? Eu estou falando do Ceará, mas pode ser também no futebol da Bahia, pode ser no futebol de São Paulo, do Rio Grande do Sul, de Minas Gerais. Né? Não podemos deixar de ressaltar aí a conquista do Atlético Mineiro. Enfim, eu acho que a gente tem que andar, a gente tem que conhecer onde está dando certo e onde está dando errado também, tá? Onde está dando errado também, para a gente não copiar, para não fazer errado. Então, isso é o que eu penso, né? Eu tenho conversado com o Diógenes, com o Joaquim, hoje aqui representado por Abdias, nesse sentido, de a gente andar e também receber os times de fora para poder trocar experiências. Fazer uma pergunta aqui para Abdias, dos principais clubes, aqui tem os três do Recife, pelo menos do que a gente costuma acompanhar, os dois de Salvador, os dois de Fortaleza, todo mundo, exceção do Santo até aqui, já divulgou em algum momento uma previsão orçamentária para 2022. O Santa Cruz, apesar de ter sido o primeiro a ter o seu calendário, infelizmente, claro, mas a definição do seu calendário, de como seria 2022, e como você já falou, sem Copa do Nordeste, depois sem Copa do Brasil. E a última informação é que na virada do ano, já virou o ano, já teria essa informação. Eu queria saber se hoje já tem essa previsão do qual será o cenário financeiro do Santos. Se você já tem esse dado, posso passar aqui para a gente. O orçamento ainda não foi passado, e isso vai ser aprovado em reunião do Conselho. Ainda na primeira quinzena, o presidente Joaquim esteve em viagem, né, voltou agora no começo do ano. Então, por isso o atraso. O presidente precisa participar dessa revisão orçamentária, já que ele é o comandante do clube. Né? Então, por isso não foi passada essa revisão orçamentária. Já foi feita, já foi trabalhado muito sobre ela. Só que a gente ainda tem algumas lacunas. Santa Cruz tem tanto problema, assim como o presidente falou aqui. Vocês acham que o problema da gente é esse? O problema da gente está lá em cima, né? De ordens jurídicas, tributárias, que a gente precisa colocar no orçamento coisas que a gente ainda realmente precisa de respostas. Mas isso já está sendo resolvido. Na primeira quinzena esse orçamento vai sair. Então o Santa Cruz está bem atento a isso. Você não tem um número preciso, mas vou só insistir um pouquinho nesse tema. Em relação ao do ano passado, a queda é muito grande? Sem dúvida. Não tem... 50%, essa dúvida faz. Veja, imagine... E aí os presidentes aqui vão entender o que eu estou dizendo. Quando você participa de uma Copa do Brasil, para jogar, você tem um valor. Para jogar, não precisa nem ganhar. E quando você passa da primeira fase, você já tem um outro valor.
A gente não tem nem essa oportunidade que a gente teve no ano de 2021. Na Copa do Nordeste, reunião cuja eu pude participar, você vê o orçamento que é dado para os clubes que vão participar. O Santa Cruz ficou de fora da Copa do Nordeste. Então, a Copa do Nordeste é, sem dúvida, o campeonato mais rentável hoje para os clubes de Pernambuco, né? Os presidentes estão aqui para que a gente... Não é o pernambucano, não? Tem certeza? Porque absoluto. Saiu absoluto. Aí o presidente da Federação Pernambucana, acha que... tem perigo. Eu achei que a brincadeira aqui era séria. A frase não é minha, não. Eu acho que é a Copa do Nordeste, mas o presidente da Federação Pernambucana falou em entrevista que ele acha que o Pernambucano. A gente não vai entrar nesse mérito, mas a gente sabe que a Copa do Nordeste traz muito benefício aos clubes, né? Então, o Santa Cruz teve uma queda absurda, eu não vou precisar em percentuais, porque a gente precisa fechar, mas é muito grande a perda do Santa Cruz dos anos que se passaram para esse ano e agora, por causa do nosso calendário, né? E Diógenes, para completar essa largada aqui, dos três clubes, o Náutico foi o único que assinou por 2 anos. Dá a entender que é o seu mandato, ou seja, você coloca... É uma questão de uma segurança financeira. Eu queria que você explicasse, porque... O Santa, nesse primeiro momento com a Bet Nacional, cada um, embora foram, como já foi dito aqui na coletiva, virou de forma simultânea, mas cada um negociou de forma individual. Não foi uma negociação coletiva. E no caso do Náutico, o Náutico negociou por 2 anos. Queria que você falasse um pouco dessa decisão do Náutico de ter um tempo maior em relação a esse aporte. As negociações elas foram individuais, certo? Então, assim, tudo foi firmado ainda dentro do mandato do presidente Edno. Como vice-presidente, evidentemente que eu acompanhei, e como futuro presidente, mais ainda tenho a obrigação de acompanhar, mas foi uma coisa conduzida desde o início pelo presidente Edno, conduzida de forma, na nossa visão, totalmente adequada. Vejo sim como uma segurança, acho que você ter, não é questão, repito, não é só você ter um patrocinador master, você ter um parceiro, e como na coletiva mesmo eu falei, é um parceiro, inclusive, que funciona no estado, que o seu escritório funciona no estado. Então, não é só a questão do patrocinador, da parceria, é a facilidade que você tem de contato, de relacionamento, de diálogo, e nos trouxe muita segurança para que a gente fizesse um contrato de 2 anos. Então, é um contrato, sim, a gente vê de forma muito positiva, e na nossa gestão a gente já tem um patrocinador master pelos 2 anos assegurado. Tem uma coisa que é uma marca do 45 Minutos, é a forma como a gente analisa cada realidade como sendo sua própria realidade, né? Então a gente sabe que o Náutico sofreu uma frustração no fim da temporada com a manutenção da Série B. Então o que é que eu quero dizer com sofrer uma frustração? Havia uma expectativa pelo acesso do Náutico, principalmente pelo início da campanha, e pelo desfecho, acho que a sensação é de frustração. Essa é uma realidade. O Sport, ele cai da elite de futebol nacional para a segundona. Acho que é um baque orçamentário que... Não sei se algum clube está preparado para isso ou se você tem que se preparar para uma tragédia dessa enquanto ela está em curso. E o Santa Cruz, a gente costuma dizer que para um clube como o Santa, ficar numa Série C já é um rebaixamento. Imagina quando você é rebaixado da Série C para uma Série D. Então é claro que a gente tem 3 realidades muito distintas. Mas, de certa forma, aparentemente tem algo que une esses 3 clubes para além do CEP, para além de estarem na mesma praça, além do endereço. O que é que aproxima a realidade de Santa, do Náutico e do Sport nesse sentido de estarmos todos vivendo um momento tão difícil? Vocês conseguem enxergar alguma interseção aí nas dores de vocês do dia a dia? Eu posso falar, assim, claro que Joaquim e Abdias vão contribuir, Joaquim não, Yuri e Abdias vão contribuir, mas para mim é muito claro que a cabeça hoje das pessoas que comandam os clubes de Pernambuco são cabeças muito mais abertas, são pessoas que têm uma visão muito mais moderna de negócios e que entendem que a rivalidade ela tem que ser um potencializador de negócios e não um elemento que afaste as pessoas. Eu acho que a capacidade gerencial hoje dos dirigentes dos 3 clubes de Pernambuco é muito boa. E hoje tudo que se fala é network, é comunicação. Então o isolamento, ele não traz
nada, absolutamente nada de positivo. E claro que pessoas com boas cabeças, com boas ideias, se trabalham unidos e conseguem trabalhar em bloco, só tem a ganhar. O máximo que você pode fazer é não ganhar, mas você não vai perder em debater. Mas vejo sim uma evolução da mentalidade dos dirigentes. Vejo dessa forma. Yuri, por favor, então, Abdias já está posicionado para responder. Fica à vontade, querido. A gente precisa entender, como todo mundo vem citando, que o futebol se modernizou, o futebol virou negócio. Então, a gestão do futebol precisa ser diferente. E não tenho dúvida que as palavras do presidente Diógenes são 100% corretas. Então, hoje, a gente precisa entender o futebol como negócio. Isso. Como lado... É uma empresa que o seu produto final são 90 minutos em campo. Então, a gente precisa estar preparado para que esse produto final saia, mas também estruturado caso alguma coisa não aconteça da forma prevista. E o que une Santa Cruz, Náutico e Sport é uma coisa que é muito clara para mim, né? Nesse momento. É que os torcedores de Santa Cruz, Náutico e Sport continuam apaixonados pelos seus clubes e querem resultado. E se a gente hoje não mostrar que a gente está fazendo por onde esses resultados chegarem, obviamente a insatisfação vai vir. E aí eu também estou muito consciente de que a gestão dos três clubes hoje são gestões muito diferentes do que tínhamos antigamente, pelo menos nesse começo de trabalho, pelo que eu vejo do Náutico e do Sport. Santa Cruz a gente vive a realidade, né? Yuri, e na sua opinião, queria que você dissesse para a gente o que é que pode ser o próximo passo, o que é que você enxerga que pode ser o próximo fruto dessa conversa inicial e dessa união que a gente está costurando aqui? Celso, eu entendo que esse é um passo de extrema importância para a gente, né, que hoje está fazendo o futebol de Pernambuco, porque nós precisamos mudar, né, fazer algo que mude a rota, né, ou o caminho que estava sendo trilhado até agora. O Sport, né, já há muitos anos nesse sobe e desce, o Náutico, o Santa e os outros, os clubes também do interior, a gente não pode deixar de citar aqui, né, Central, que já teve sua representatividade, o Salgueiro, né. A gente precisa usar esse momento, né? O futebol brasileiro passa por uma mudança, né? Uma mudança que até oriunda aí por conta da aprovação da lei da SAF. Né? Eu não sei se essa lei se adequa ou se o Sport se adequa a ela, melhor dizendo. Mas a gente precisa entender que existe uma mudança em curso. E a gente, enquanto os três clubes da capital, principalmente, não podem perder essa oportunidade, né, ou essa janela de oportunidades que está surgindo. Né? Por isso mesmo, a gente já vem mantendo esses contatos, né, fora extra-campo, trocando ideias para poder absorver tudo que for de bom, né, que esse novo momento está trazendo. Né? Correr na frente, né? Como dizia um dirigente, um ex-patrão meu, que dizia assim: meu filho, parta na frente que você vai beber água limpa. Né? Então é isso. Eu acho que nós três, o trio de ferro, como antigamente era chamado, né? Que pode ser chamado novamente, né? O trio de ferro, tem que estar junto para a gente galgar um melhor posicionamento mais à frente. Né? Cada um de nós tem que fazer seu dever de casa internamente. Né? Os nossos clubes passam por momentos difíceis, né, do ponto de vista de gestão. Isso não é segredo para ninguém. Né? Nós temos problemas internos. Então, assim, eu particularmente, lá no clube e junto com minha equipe, a gente tem tratado o lado administrativo com muito esmero, né, com muita atenção para poder organizar e aproveitar as oportunidades que virão. Né, que aparecerão. E o Beto Nacional está junto da gente nesse sentido, né, da gente, até como
Diógenes falou, disse mesmo, por estar próximo da gente, no mesmo estado, ser uma empresa daqui, a gente vai poder também trocar sinergias, além do financeiro, no sentido de galgar um melhor momento aí para o futebol pernambucano. Maestro, tem uma última pergunta para Yuri. Yuri vai ter que ter um compromisso daqui a pouco, vai ser substituído pelo vice-presidente de marketing. Mas, maestro, por favor, faça mais essa pergunta. Quando entrou a SAF, já entrou aqui nessa questão, e os dirigentes já tinham falado dessa intenção da SAF. A SAF, para dar certo, como qualquer outro modelo, é a gestão dando certo também, né? Exato. Que uma gestão associativa também pode dar certo. O Flamengo não necessariamente precisa virar uma SAF para dar certo. O Flamengo é uma associação e continua dando certo. Então, além dessa questão de saber de cada um como é que eles enxergam a possibilidade de virar SAF nesse momento, também o outro lado de fazer dar certo com modelo associativo. Por exemplo, como transparência. Nos três clubes, em algum momento, já sinalizaram abrir um portal da transparência, nos primeiros meses colocava mais documentos, mas os três hoje acabaram se perdendo nisso. E a gente vê outros clubes que costumam dar certo, como a gente falou aqui, Ceará e Fortaleza, talvez não precise nem para Fortaleza para saber que eles colocam todos os documentos deles à disposição. Eu queria saber aqui dos três se isso em algum momento será implantado aqui no futebol, no Trio de Ferro, com essa transparência sendo de fato transparência. E não só colocar na campanha, é o nosso projeto, mas colocar no site à disposição, enfim, deixar claro para o sócio, para o torcedor, para qualquer pessoa, os números possíveis de serem divulgados nos clubes. Cássio, sua pergunta ela foi muito interessante, né? Eu acho que gestão é isso. Gestão é transparência. Passa pela transparência. É governança. Tá? É óbvio que nós, inclusive, foi item de campanha nosso, né? da nossa chapa, de colocar o portal da transparência. Na última semana fizemos um workshop com todos os vice-presidentes, traçando o planejamento de 2022. E o primeiro item que eu falei da reunião foi exatamente o portal da transparência que eu queria que fosse implantado. Isso aí foi um pedido meu, a minha equipe, para que a gente colocasse. É importante colocar, mas também é importante dizer o seguinte: uma coisa é transparência, outra coisa é que o torcedor quer, ele não quer só transparência, ele quer devassar o clube. Por isso que eu falei, daqueles números que podem ser divulgados. Nós não vamos devassar o clube, nós vamos, tá certo, dar transparência às negociações, né, com atletas, nas várias áreas do clube. Né? Estou falando do esporte, porque o esporte é muito grande, tem muita coisa. Então, assim, o portal, a gente está estruturando a área de tecnologia para fazer isso também, tá certo? E comunicação também, tá? Para que seja feito. Mas eu particularmente, sou da tese de que é necessário ter transparência. Só assim você vai ter parceiros que queiram estar próximo do clube, né? Como um Beto Nacional, outros parceiros querem a transparência também. Enfim, eu sou adepto disso e vou lutar por isso, e vai ser implantado nesta gestão o portal da transparência. E também Náutico e Santa, essa mesma? Eu vejo de forma muito, muito parecida com o que o Yuri vê. A questão da... E você tem que caminhar assim, nessa linha. Um abraço, Yuri. Vejo que tem que se caminhar nessa linha, sim. Acho que tem que se trabalhar o máximo de transparência. A gente defende algumas bandeiras, por exemplo, fala muito da bandeira da responsabilidade. Acho que a bandeira da responsabilidade, ela, para ser defendida, inclusive um portal de transparência, essa transparência ela acaba, inclusive, ajudando no que você defende. Porque o que a gente defende é que essa relação receita-despesa, ela precisa ser respeitada. E, às vezes, o torcedor, ele tem um sonho. Vai no resultado imediato ali, né? Daquela paixão, né? Do resultado. Essa divulgação da realidade do clube, ela é importante. Quando estava no conselho deliberativo, que eu sempre dizia que a gente tinha que tirar a cortina de fumaça para que o torcedor, para que o associado enxergasse o clube por dentro, como ele realmente é. Então, eu sou um defensor, sim, disso aí. E acho que não é nem a questão de querer ou não. Eu acho que tem coisas que são um caminho sem volta. Mas a sua gestão começando agora, oficialmente, primeiro mês. Você acha nessa sua gestão é algo que o torcedor do Náutico vai ter acesso? Eu pretendo que isso aconteça, sim. Agora, existe toda uma questão de processo. Quando a gente assume o clube, tudo que vai, você vai
eu acho que o grande crescimento que a gente teve nesses 4 anos, essa organização que a gente conseguiu fazer, passou muito pela questão de você implantar processos. Então, os clubes, eles precisam muitas vezes, para se ter a transparência, que todos os processos estejam implantados para que você consiga colocar. Há uma realidade, e eu vejo a da SAF, que na verdade foi o início da tua pergunta, como importante, porque há uma necessidade de que haja uma evolução de profissionalização. E, inclusive, em relação ao assunto SAF, é preciso que se conseguir esmiuçar melhor o assunto. Porque a torcida, de uma forma geral, ela enxerga como a SAF transformar um clube em clube empresa, ter mais dinheiro, contratar melhor e ter um time mais forte. E não é isso. É a gestão, né? A SAF é implantação de processos de gestão que tornem o clube em condições de receber investimentos de investidores. Investidor não bota dinheiro a fundo perdido, esqueça. Ponto. Mas a venda do clube é algo diferente. Realmente você passar o controle de fato. Não necessariamente, você tem investidores que eles não necessariamente podem ser maioritários. Você tem várias formas de fazer a SAF, não existe um modelo só. O que você tem que ter é um clube organizado, estruturado para receber investidores. Se fosse assim, uma empresa era sempre de um dono só. Você não teria sociedades. Quando eu me referi no cenário do futebol brasileiro, que, assim, a gente está falando assim, que ninguém vai chegar com 100, 150 milhões e toma para aquelas pessoas que estão lá 30 anos operando mas aquele clube. Mas é difícil. O problema, Cássio, é que as pessoas só acham que investidor é só se tiver 100 ou 150 milhões e não é. Você pode ter os investidores menores que aportem no clube, eles também são importantes. E aí esse é o que você está se referindo em relação a não ter, não se ter investimento a fundo perdido, né? Esses pequenos investidores, eu tenho 10 milhões aqui para fazer uma aposta no futebol. Não dá para comprar um clube de bandeira, mas eu consigo... Mas ele pode investir num clube porque ele entenda que esse clube, por exemplo, ele tem um retorno com formação de atletas e venda de atletas. Mas você só vai conseguir comprovar isso para ele... Se você tiver uma estrutura de gestão muito clara... Perfeito. Que faça com que o investidor esteja seguro de aportar o dinheiro naquele clube. E saber que em tanto tempo tem um percentual, perfeito, tanto dele tem um retorno. Perfeito. Né? Porque, na verdade, clube ele não dá retorno com cota de jogos. Cota de jogos é para manutenção do clube. O que o clube vai ter retorno mesmo é venda de atletas. O que mudou o Flamengo foi venda de atletas. Foi a venda de Felipe Vizeu, foi a venda de Paquetá, Vinícius Júnior. Foi a venda de Vinícius Júnior, foi a venda de Renier. Foram esses atletas, essas vendas mudaram a história do Flamengo. E isso aconteceu no momento que o clube estava com gestão, estava preparado para ter uma grande captação. Teve uma grande captação, estava estruturado e cresceu, mudou de patamar. E o investidor também, ele não vai colocar dinheiro achando que vai tirar esse dinheiro da cota de TV. Ele sabe que a cota de TV é para que o clube sobreviva. É a participação que o clube tem e que ele precisa estar naquele campeonato. Então, esse é um grande ponto. Eu, particularmente, vejo que um clube, para ter sucesso como o SAF, na minha opinião, ele precisa ter uma divisão de base muito próspera. Muito próspera, porque é o que pode dar o retorno ao investidor. Para mim, isso é extremamente claro. Só que as pessoas estão vendo a SAF apenas como... Não, estrutura o clube, vai chegar o pessoal, vai botar dinheiro e vai bancar o clube. Pensa na montagem de um time, né? Pensa na montagem do time e não é isso. Nesse ponto, então, o Náutico, ele se adequa ao mercado. Porque a base do Náutico, ela tem uma estrutura gigantesca, tem uma base sólida. Então, assim, eu não estou dizendo que o Náutico está... Mas, assim, o mercado, em tese, da forma que você está falando, enxergaria o Náutico para ser uma SAF. Se o Náutico tivesse a SAF... Creio que sim. Eu posso dizer a você que, principalmente... Assim, a gente conversa muito com as pessoas do futebol... E, assim, durante o processo eleitoral e quando as pessoas não sabiam que eu era o candidato e acreditavam que eu seria o próximo presidente, e após eleito, eu tive pessoas que se colocaram numa condição de dizer, ó, é um clube interessante, eu vejo com bons olhos, vejo a base. A venda de Thiago ao Flamengo, ela foi extremamente importante, não só pelo dinheiro que deixou, mas porque mostrou que a base do Náutico tinha condições de produzir um atleta de um nível alto e vender a um grande clube. Mostra então, um caminho para o mercado, né? A venda de Luiz Henrique para Portugal, para o Moreirense, foi extremamente importante. Por quê? Porque mostrou que você consegue produzir um atleta e botar ele na Europa. Botar num dos melhores mercados, que é o futebol português. Que o Vitória português. Tem há 20 anos, essa ponte aí. Exatamente. Então, do nada, o Vitória morto, do nada vem. 8 milhões. Exatamente. Assim. Gente, o Náutico, a gente precisa enxergar o Náutico ao passar do tempo,
para que a gente tenha uma dezena ou duas dezenas de grandes atletas aí rodando pelo mundo e toda transferência cair mecanismo de solidariedade dentro do clube. A gente só tem susto ruim, que é o susto de bloqueio. A gente precisa ter um susto bom, que é o... chega um dinheiro, foi negociado um atleta e entrou dinheiro dentro do clube. Mas você só vai fazer isso se você tiver jogador que você produziu no mercado. Eu assumi ontem o clube como presidente e continuo dizendo assim, vou cumprir o mandato 2 anos, vou fazer de tudo para ser um bom presidente. Encerrei meu discurso ontem dizendo que Deus me ilumine para que eu seja um bom presidente. Eu vou terminar o meu mandato e provavelmente eu vou continuar dizendo que o maior serviço que eu prestei ao Náutico foi brigar para colocar no regimento interno que 25% do elenco profissional precisava de ser de atleta da base. Isso não é só para reduzir folha, não. A gente precisa colocar o atleta para jogar, para ele vingar, para você vender. Porque quando ele é vendido, toda vez que ele é vendido, cai dinheiro dentro do clube. O mecanismo de solidariedade acontece isso. Para vocês terem uma ideia, Luiz Henrique, ele foi emprestado ao Bahia, voltou e depois foi vendido ao Moreirense. O Moreirense teve que pagar uma quantia ao Bahia, porque ele passou 3 meses no Bahia. E pela idade dele, é como se o Bahia tivesse participado da formação você do atleta. Você faz uma divisão, acho que é dos 14 até os 22. Proporcional, né? É proporcional, vai. Exato. Então, o que é que acontece? O que pode mudar o patamar do clube é a produção e venda de atletas. Não tem outro caminho. Concordo. Não é cota de TV e nem é dinheiro externo. Dinheiro externo vai ser aportado se o investidor achar que vai retirar. E ele só vai retirar, vai achar que vai retirar como? Com renda, com receita de bilhete. O de produto que o, vai. Clube, que o clube pode o produto fazer. É atleta. É. O produto é atleta. Sem dúvida. Não tenha dúvida disso. Abdias, só para ter também a mesma resposta em relação a Yuri Diógenes, nessa situação atual do Santa, que se não é a mais difícil da financeira da vida do clube, se esportivamente já tem passado por isso, mas talvez seja um dos momentos mais difíceis. Como é que fica a discussão da SAF para um clube desse tamanho, mas nessa situação, nesse momento? E além da questão da transparência, que você, na figura do CEO do clube, o que é que você enxerga em relação ao Santa para fazer esse papel? A questão da transparência não é opção, é uma obrigação, né? Quero crer que todos os clubes precisam tratar dessa forma. E aí, às vezes, a gente precisa entender que não se faz, não é porque não se quer. Só vou te dar um exemplo. E aí você vai fazer o paralelo para o que eu estou lhe dizendo. Hoje o Santa Cruz tem 7 funcionários para tratar do patrimônio. Você já imaginou o tamanho do Arruda com 7 funcionários para tratar do patrimônio? Qual é a comparação que eu quero fazer? Nós não temos recurso humano para fazer tudo que a gente tem que fazer no Santa Cruz, que já está estabelecido para que seja feito. Quando a gente pensa em transparência, como bem disse o presidente, a gente precisa de processos bem estabelecidos e pessoas que realizem esses processos. Nós estamos na fase da fomentação dos processos para contratar profissionais para serem alocados nos seus devidos lugares, para que aí a gente possa ter mais demandas sobre as que a gente já tem hoje. Não adianta hoje, vamos prometer a transparência para amanhã, mas quem vai fazer? A gente não tem recurso humano hoje no Santa Cruz para fazer isso. É uma obrigação nossa, que a gente está trabalhando para cumprir essa obrigação, mas isso demanda organização, processo e tempo, tá certo? Então não é uma coisa que vai acontecer do dia para a noite, embora seja a nossa obrigação, mas vai acontecer. E com relação à SAF, a minha visão é uma visão ampla, não apenas do Santa Cruz. É uma coisa que precisa ser bem estudada. O caso que pode caber para o Náutico pode não caber para o Santa Cruz, né? O Náutico tem suas peculiaridades. O Santa Cruz tem suas peculiaridades. O débito do Náutico é um, o débito do Santa Cruz é outro. E aí a gente precisa entender como funciona o processo. O bom nessa coisa é que a gente vai olhar para o Cruzeiro e vai ver o que está dando certo e o que está dando errado. Vai olhar para Vasco, Botafogo, quem virar SAF e vai olhar. Porque, veja, o Santa Cruz tem mais de 100 anos. Não é por causa de 3 meses, de virar SAF agora ou daqui a 3 meses, que o Santa Cruz vai ficar melhor ou pior. A gente precisa olhar o que está acontecendo, né? Repercussão da questão do Fábio ontem, né? Cruzeiro, né? Do Cruzeiro. Virou SAF, mas já tem uma bronca do tamanho do elefante, né? Por quê? Porque o método deles vai ser dessa forma. E a gente já vê aqui que a gente não pode tratar um atleta que é ídolo só porque a empresa vai ter que dar lucro
vai botar ele para fora. Aí você já vê a repercussão que existe. Então, a gente precisa entender muito bem esse processo para ver onde o Santa Cruz pode um dia se enquadrar, tá? Mas isso está sendo estudado, enfim. Mas a gente precisa olhar muito para o mercado para entender isso. Não, de fato, está muito... Começou agora, mas é um pouco do que Yuri falou também, de você não esperar o tanto para... Não, se for adotar, né? Sim, a gente não pode... É o que eu estou dizendo. De um mês para três meses, no meu ponto de vista, é curto prazo. Exatamente. Né? Então, a gente começa a olhar as coisas que vão acontecendo. E uma coisa que a gente precisa entender, que eu concordo plenamente com o presidente Jorge, é o seguinte. Ativo para clube de futebol é jogador. Então, o que a empresa, um investidor vai se interessar é se você possa produzir ou valorizar os ativos que estão lá. Então, se a gente não tiver... A Santa Cruz Náutico Esporte não podem ter um número de jogadores formados nos últimos 10 anos que a gente teve. A gente tem que ter 10 vezes mais jogadores, 15 vezes mais jogadores do que esse. Tá? Então, isso é um ponto que o Santa Cruz também está batendo forte. Tanto é que o Santa Cruz absorveu toda a base dos 3 ao sub-20 esse ano novamente para dentro do clube. Quando você falou ativo, ainda tem Náutico e Santos Esporte, eles têm a particularidade que eles têm, de fato, ativo físico, né? Isso. Que são as 7, mas que também tem outra relação, que é a relação de identidade. Isso. Tipo, o Náutico, a sede do Náutico, 40 mil metros quadrados, eu acho ali, são 4 hectares, vale uma nota, sobretudo naquele, se o Náutico quiser vender. Mas o Náutico não vai vender mais, né? Hoje a sede do Náutico... É tombada. Ele é um imóvel especial de preservação. Isso foi, para mim, uma vitória muito grande, não é dessa gestão não, é dos alvirrubros, da gestão que passou é dos alvirrubros, que nos deixa muito tranquilos, que naquele terreno ali não vai se fazer outra coisa a não ser os jogos de futebol do Náutico. Né? Eu acho que foi uma grande vitória dos alvirrubros. Quando eu falei que sou contra uma venda de um clube, que quando você fala em relação à sociedade, se você... passa 80%, 90% para alguém, você vendeu. Vendeu. Você vendeu. Foi era o que o Cássio estava falando em relação aos 49%. O contrário é o seguinte, esse tipo de coisa, porque Abdias falou bem, a gente lida com a torcida gigante. Eu, como alvirrubro, me sinto muito seguro e muito tranquilo de saber que o maior poder do Náutico, pelo estatuto, é a Assembleia Geral de Sócios. É uma coletividade. O risco de que o futuro do clube seja colocado em xeque é menor se você tem um poder que é uma coletividade, que é uma coletividade de alvirrubros, de anônimos, de todos os sócios. E acho que se você mantém essas pessoas apenas torcendo pela camisa e pelo que representa, mas tirando delas o poder de decisão sobre o clube, eu acho um risco. Porque todo clube... O clube ele precisa ser profissionalizado, os processos precisam ser profissionalizados. Mas a paixão ela vai sempre existir. Eu acho que Abdias citou bem a questão do Fábio. Ontem, não cabe a gente comentar, mas assim, o que tinha colocado é que ele teria até aceitado as condições, os tetos salariais, coisa e tal, porque ele não queria sair. Mas houve uma decisão de gestão. E aí, não vamos julgar se está certo ou se está errado, mas a gente pode ter uma situação de que a decisão administrativa fosse correta, mas a decisão, ela perante toda a torcida pela comunidade, ela não fosse a mais correta. Perante a comunidade, no caso, a torcida. Né? Exato, eu gosto de usar o termo comunidade, não, mas está correto. Comunidade, isso. Ele abrange sócio, isso. Torcedor, conselheiro, dirigente, abrange tudo. Então, os clubes, eles são patrimônios sociais. Eles são patrimônios sociais. O nível de envolvimento emocional, a importância emocional que os clubes têm para as pessoas, para suas comunidades, é um nível muito alto, eles são muito importantes. Então, eu acho que você precisa profissionalizar o processo, mas não tornar o clube um bem que possa ser vendido. Essa é uma opinião muito particular minha. E, assim, vejo a SAF como um caminho sem volta, mas vejo como um caminho sem volta pela evolução de gestão que os clubes precisam. E não necessariamente por uma situação de que os clubes precisam virar uma empresa que possa ser vendida e que entre um mecenas que vai gastar dinheiro e fazer time forte. Essa visão que muita gente está tendo da SAF não é isso.
Exato. A gente já está chegando aqui na reta final do programa. Pensei até em chamar o representante do esporte, ia chamar a Fred para ser o representante. Celso, se for para a reta final, digo, tem uma pergunta para fazer ainda, viu? A gente vai para a reta final, então pode fazer a pergunta. Yuri saiu, era até bom que ele também estivesse aqui, porque na hora que foi falando do bloco da Copa do Nordeste, a questão de receitas, e ainda voltando até para o cerne disso tudo, que é a questão econômica, 2022, até onde eu sei, pode me dizer se eu estiver errado, vocês me corrijam, é o último ano do contrato com a Globo, do Campeonato Pernambucano, cerca de R$1 milhão para cada clube, e na Copa do Nordeste é o último ano do acordo com a CBF para a realização da Copa do Nordeste. Então, na hora que ele falou aquele bloco, ele tinha feito essa pergunta antes, mas, enfim, acabou não dando, para saber como estão os clubes se preparando para renegociar o Pernambucano, porque, sobretudo, vendo de fora os outros contratos que acabaram, e a Globo, tipo, não pegou o Campeonato Paulista, não pegou o Carioca, já foi atrás do pay-per-view do Paulista, mas, assim, pagando muito menos. Enfim, ela meio que largou um pouco os estaduais. E na questão da Copa do Nordeste, que já foi dito até, a Abdus até falou que isso aqui é coisa séria, porque é coisa séria, a Copa do Nordeste rende mais do que o Pernambucano, e de repente ser um campeonato que é mais rentável do que o outro e ter o risco de não realizar. Primeiro, se vocês enxergam a Copa do Nordeste como isso, não está oficializado, mas vai ter, e como está a possível renovação de contrato do Pernambucano? Veja, quem trata essa questão do contrato pernambucano é a Federação Pernambucana, não são os clubes. Mas agora, pela lei, de fato, o Náutico pode até vender os direitos dele, né? Se houver uma individualização, essa questão... Não, último caso, claro. Mas é a Federação que comanda essa questão desse contrato. A Liga do Nordeste, quem trata essa questão de renovação também é a Liga do Nordeste. Os clubes fazem parte da Liga, mas não são os clubes que decidem. Quem decide é a Liga. E uma coisa que eu queria colocar disso, você falou, Copa do Nordeste é mais rentável, Campeonato Pernambucano é mais rentável. Gente, os dois são rentáveis, os dois são importantes. Você não precisa ficar só com o mais rentável e não valorizar o que seja menos rentável. Os dois são extremamente rentáveis e importantes. Então, assim, a Copa do Nordeste é um baita de um campeonato. Campeonato maravilhoso, nos fez uma falta enorme em 2021 ficar fora dele. E a gente está muito feliz de disputá-lo e muito empolgado. Mas a gente vai lutar muito para ser bicampeão pernambucano. Eu tenho certeza que a torcida vai querer demais. Então não dá para você escolher. Mas em algum momento não chega a ser escolha nesse momento. Calendário tem os dois. Né? Não, mas não é, gente. É porque, veja, o papel de vocês que estão entrevistando é o papel de tirar algumas informações de algumas coisas que as pessoas imaginam que possa acontecer. A gente vai tratar do Náutico todo jogo com extrema importância. E a gente vai tentar não estourar jogador, porque a gente vai ter um elenco enxuto. Isso. Certo? E se lá na reta final a gente tiver numa condição melhor num campeonato e no outro a gente não tiver bem, talvez a gente defina por um lado ou por outro. Mas eu te pergunto, a gente chega lá para ir para um jogo, para ir para uma semifinal de campeonato pernambucano e um jogo para a gente passar de fase da Copa do Nordeste. Inventa dizer, não, eu vou colocar o sub-20 nesse jogo aqui. Qualquer um dos dois, já a torcida mata a gente. Então a gente precisa enxergar a realidade como ela é e não imaginar situações que possam acontecer e tentar previamente uma decisão. O concreto é o seguinte, até o Pernambucano está no calendário de 2023. Sim. Então, assim, você disse que a federação vai... Não, eu acredito que a Copa do Nordeste vai estar. Também estará. Acredito que sim. Mas a Liga que tem tratado isso. Existe uma coisa... Você, quando era vice-presidente, porque, como você falou, como presidente você assumiu agora, mas como não era vice-presidente, completamente inteirado do Náutico, isso já era... Essa conversa já... Não, já... a Liga... Claro que a gente conversa com a Liga, né? Sobre essa reunião recente, inclusive, né? Com a Liga, não tenha dúvida. Inclusive, a gente, Edno e eu, a gente se tornou presidente do clube exatamente por uma situação que o Náutico queria se retirar da Liga e a gente, como conselheiro, se funcionou contra. Verdade. Então, a gente sempre esteve envolvido nesse assunto. Verdade. A gente sempre foi muito defensor do Campeonato do Nordeste. Vejo de forma natural isso acontecer. É muito importante, gente, atentar para algumas situações. Esse ano é um ano de eleição na CBF. Então, a eleição na CBF, ela vai gerar um nível de debate muito grande em relação a alguns assuntos. Mas vai forçar com que haja um entendimento político entre as pessoas. Porque no ano de eleição, as pessoas têm uma tendência maior a evitar os embates. Então, as soluções, elas têm uma tendência maior de acontecerem, de forma mais natural. É importante entender isso. A gente vai ter uma eleição na CBF. Isso é um ponto extremamente importante. Existe uma predisposição a chegar a acordo, acredito, né? Acredito. Não vou falar acordo, vou falar entendimento. Entendimento. Eu acho que a palavra acordo, às vezes, ela soa pejorativa.
Soa forçado, pode soar como se fosse uma imposição, né? Ela soa forçado, entendeu? Acho que a palavra entendimento a palavra se encaixa entendimento, melhor. Entendimento. Perfeito. É, Abdias, você também quer dar a sua visão sobre isso? Eu acho hoje que a Copa Nordeste é uma realidade, né? Ela não é aquele campeonato que você vai tentar realizar. Ela já tem seu espaço na CBF. Está assimilada pelo mercado, inclusive, né? É, está assimilada pelo mercado, pela CBF. Como bem disse o presidente, o Campeonato Pernambucano também é muito importante. Ao dizer que um é rentável, não significa que o outro não seja rentável. Um é mais rentável do que o outro, enfim. E para o Santa Cruz hoje sobrou o menos rentável, que é o Pernambucano, mas a gente vai... Para 2022, o rentável foi o Pernambucano para o Santa, no caso. É, vamos ter a Série D que a gente vai tentar, de alguma forma, rentabilizar. Mas eu quero crer que os dois campeonatos são importantes, Pernambucano e a Liga do Nordeste. E... o Santa Cruz, esse ano, vai tentar brigar no Pernambucano para o ano estar na Liga Nordeste, caso seja concretizado. Boa. Bom, pessoal, então, com essa a gente vai chegando aqui ao fim do nosso programa. Queria agradecer a todo mundo que acompanhou, tá, a gente aqui. Queria agradecer a Diógenes pela presença, desde a coletiva, com a gente aqui, né? E seguindo aqui nessa conversa com a gente, Yuri Romão participou da coletiva e do início aqui da nossa live. Agradecer a Joaquim Bezerra, presidente do Santa, que participou da coletiva, não pôde ficar aqui para a nossa live e que deixou como representante Abdias Venceslau. Então, Abdias, obrigado pela participação. Diógenes, obrigado também pela participação. Espero que a gente se encontre em outros momentos aí para ver como as coisas evoluíram para melhor, viu, Diógenes? Queira Deus, que você fale pela boca do anjo. Tá bem. Maestro querido, obrigado, meu irmão. Valeu, Celso. Foi ótimo, foi ótimo a conversa. Tem que apertar um pouquinho, mas acho que já está a opção natural para responder da mesma forma. Enfim, deu para tirar umas informações bem interessantes aqui da conversa. É isso, galera. Agradecer também ao pessoal do Bet Nacional, parceiro do 45 Minutos e agora parceiro também Master de Náutico, Esporte e Santa Cruz. Dos três ao longo da temporada 2022 e do Náutico até o fim da temporada 2023. Então, agradecer demais a galera do Bet Nacional, ao grupo NSX e principalmente a você por sua audiência. Forte abraço, galera. Até a próxima. Valeu. Tchau, tchau.